E aí, galera do YouTube, aqui é Luiz Henrique. Hoje eu tô aqui pra mais um vídeo pra vocês e mais um vídeo com vocês. Tamo junto, likezão. Galera, eu já tô aqui pra falar de um vídeo de uma coisa que tá acontecendo aí no WhatsApp, nas redes sociais, no Google e muito mais. Galera, antes de tudo, eu já peço que você se inscreva no canal, ative o sininho de notificações pra sempre que sair de novo, você está recebendo, beleza? Galera, eu tô aqui pra pedir desculpa também porque eu não tô trazendo muitos vídeos. Porque eu tô meio gripado, dá pra perceber pela minha voz, então eu não tô trazendo muitos vídeos, mas hoje eu tô aqui pra contar pra vocês. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e deixa o likezão, compartilha com seus amigos também, beleza? Bom, galera, hoje eu estou aqui pra falar sobre uma coisa que está acontecendo aí no WhatsApp, no Google e as demais redes sociais, beleza? É um tal de memo, memo, acho que é isso, memo, ou memo, é Momo, o nome desse cara é Momo, não é um cara na verdade, acho que é um robô, mas o nome disso é Momo. Galera, se você tá tentando falar com esse Momo, por favor, mano, não fica desse jeito. Se mandar mensagem pra você, bloqueia, por favor. Como vocês são inscritos, eu gosto de vocês. Então, se esse Momo mandar mensagem pra vocês, bloqueiem, por favor. Eu dei uma pesquisada nas redes sociais, vai estar aparecendo aqui na tela pra vocês aqui agora. Aqui, ó. Vai estar aparecendo aqui pra vocês. É, galera, isso aí, esse Momo, ele incentiva os jovens a cometerem suicídio. Ele incentiva os jovens, as crianças, sei lá, se você tem WhatsApp, ele incentiva você a cometer suicídio. Então, galera, se esse Momo mandar mensagem pra você, não tente mandar mensagem, beleza? Porque eu tô vendo vários youtubers que estão conseguindo falar com esse Momo. Ele tá falando que tá procurando por você, ele pede seu endereço, ele pede sua localização. Então, galera, não façam isso, preserve sua vida, beleza? Então, não quero que vocês falem com esse Momo, porque tá acontecendo muitas coisas com quem tá falando com ele. Acho que isso é muita chantagem, sabe? E esse número, ele veio lá do Japão. Se você quer que eu divulgue ele, é só deixar o likezão que no próximo vídeo eu divulgo, beleza? Se inscreve no canal e vamos rumo a 1000 inscritos. Falou, valeu, fui, tchau! Obrigado se você assistiu, não inscreveu ainda, já se inscreve, deixa o like. Então, bora rumo a 1000 inscritos, se inscreva aí. Falou, fui, tchau!